universidade seja municipal ou estadual. Eu sei que tem cadeiras aqui dentro, eu sei que tem lâmpadas aqui dentro. Esse negócio ele degrada ao longo do tempo. Dentro do sistema, você coloca isso dentro do GIS, dentro do seu atributo, com informações de quantas horas dura uma lâmpada, quantos anos dura uma cadeira, de quanto em quanto tempo eu tenho que pintar um prédio. Você consegue realmente gerir o ativo e agir de forma proativa antes que o negócio realmente estrague, comece a se degenerar pelo uso. Então a gente não vê essa gestão de ativo que as empresas elétricas fazem, que as empresas de utilities em geral fazem. A gente sente muita falta dos governos fazendo isso. Você pode manter uma creche sempre em bom estado, um posto de saúde sempre em bom estado, contanto que você tenha as informações do que está contido lá dentro. Isso se faz muito nos Estados Unidos e eu ainda não vi isso sendo feito de forma consistente no Brasil. É uma coisa que eu sinto muita falta. A gente tem provocado algumas coisas e a gente espera que isso realmente aconteça, tá? A questão do risco, bom, eu já comecei a minha apresentação mostrando uma bela imagem de risco ali, mas não apenas o risco de deslizamento, alagamento, que esses aí até são simples. A gente tem hoje riscos epidemiológicos. Tem muita gente morando nas cidades, aglomeradas em determinadas regiões. Você consegue fazer correlações consistentes com mortalidade infantil, com dengue, com leishmaniose. N papers aí, muito bem elaborados e embasados, mostrando todo o contexto das relações geográficas e demográficas com o surgimento dessas doenças. E eu não vejo governos fazendo isso. Eu não vejo Secretaria de Educação fazendo, perdão, de saúde fazendo isso. Já vi um ou outro, mas sabe, a gente ainda está na infância desse negócio. Mas a tecnologia está aí. A pergunta é por que não estamos fazendo isso, tá? Eficiência em serviços é uma coisa tão simples. Eu sei como o setor sem estar em região é um dado público. Se eu sei como é a minha população distribuída na minha superfície, é muito simples eu determinar com base no que eu arrecado, com base nas demandas que eu tenho dentro do meu governo, que tipo de informação pode me levar a determinar o melhor local para se colocar uma creche, ou o melhor local para se colocar acessibilidade para idosos, ou um posto de saúde geriátrico específico com esse tipo de especialidade, enfim, realmente determinar aonde as coisas realmente precisam ser instaladas. Não é fazer creches a esmo, fazer escolas a esmo, fazer hospitais a esmo, mas fazer onde as pessoas precisam, onde as pessoas vão utilizar. Não é incomum, não é raro você encontrar escolas com vagas sobrando, porque foram feitas em lugares inadequados. E aí entra a tal da política. O cidadão, o vereador, puxa, eu preciso de um pessoal, meu pessoal ali precisa de uma escola. Será que precisa mesmo? Informação é tudo, tá? A capacidade de reação às situações inesperadas também. Você pega todo esse universo de informações, coloca isso de uma forma organizada, você tem uma sala de situação, uma sala de controle. Se você tiver bons sistemas, eu vou falar um pouquinho mais disso mais à frente. Se você tiver bons sistemas consolidados, operando, você consegue enxergar em tempo real quantas pessoas estão na sala de espera de um hospital, quantos alunos foram na escola aquele dia. É o tipo da resposta que qualquer gestor público quer ter, mesmo que ele não saiba disso. A partir do momento que ele tem contato, sabe aquela de telefone e celular? Todo mundo viveu e cresceu aqui, pelo menos a maioria, né? Viveu e cresceu sem telefone celular. Hoje ninguém vive sem telefone celular. Ninguém vive sem internet. Quer dizer, você gera necessidade através de algumas coisas que você demonstra na prática. Tá? Essa coisa de, bom, falar de gerir crescimento urbano, zoneamento, meio ambiente, é praticamente redundante, né? Se você consegue enxergar todas as camadas e como essa coisa flui, pulsa no ambiente urbano, você consegue naturalmente entender aonde você deve fomentar crescimento, conter crescimento, onde você deve proteger recursos naturais, enfim. E aí a coisa que talvez seja mais interessante, eu vou falar isso dois ou três slides de novo, vou ser bem repetitivo nesse sentido. Quando você é muito bom em tudo isso, você pode ser transparente. Tá? Você pode realmente mostrar para o público o que você está fazendo, mostrar para
da população que você está fazendo, porque o que você está fazendo realmente é o correto. Okay? Bom, eu gosto de falar muito da geografia. Não tem como a gente falar de sistema de informação geográfica e não falar de geografia. A geografia está presente em tudo. Esses dashboards são sensacionais, mas as tabelas não se comparam. O nível de riqueza que uma tabela te dá de informação não se compara ao que a geografia pode lhe trazer. E eu vou dizer até, vou dar um exemplo muito prático disso, do ponto de vista de utilização. Principalmente em governos, tá? Não tem uma informação em governo que não tenha uma referência social. Se alguém tiver alguma para me passar, eu agradeço que eu vou incluir na minha fala. Até o empenho, quando você emite o empenho, esse empenho vai para alguém, essa empresa está registrada em algum lugar, enfim. A pessoa que recebe, ou a pessoa física dona dessa empresa está alocada em algum lugar, essa pessoa paga impostos, esses impostos vão para algum lugar, vão para algum investimento, vão para a folha de pagamento de um funcionário público que está alocado, ou seja, não tem, é geografia. É aquela história, você chega para o taxista e fala, bom, como é que eu chego no Hotel Glória? O cara vai virar e fala assim, anda 3 quarteirões e vira a primeira direita. Como é que eu chego na Dengue? 3 quarteirões, primeira direita. Como é que eu chego no meu gap de arrecadação? 3 quarteirões, primeira direita. Geografia é isso. É enxergar o negócio de forma pontual, cirúrgica. Os instrumentos estão aí, as ferramentas estão aí. Então a gente, sabe, começa a olhar a coisa por uma outra ótica. Bom, como é que eu vou distribuir minha força de trabalho municipal? A população, como é que ela está distribuindo na superfície? A gente sabe. Cara. Normalmente quem trabalha no poder público sabe por feeling, ou conhece, já circulou muito pela cidade. Mas o número, como é que é esse negócio quantitativo? Como é que você vai tomar uma decisão se você não tem um critério de comparação e um número concreto para embasar a sua decisão? Isso é inconcebível, mas isso acontece todo dia, tá? As comunidades, características culturais das comunidades, a própria arrecadação, a dinâmica que se dá na arrecadação, e a forma como tudo isso se interage no ambiente, quer dizer, a geografia é tudo. Eu não consigo hoje enxergar uma gestão pública, e não só pública, né, privada também, sem olhar cliente, distribuição de cliente na superfície. Eu não consigo mais. Eu não sei se é porque eu fiquei um pouco bitolado com esse negócio, mas eu simplesmente não consigo mais enxergar esse negócio sem geografia. Tá? Bom, e assim. Hoje a gente está vendo um mundo de coisas acontecendo, as coisas estão acontecendo muito rápido. Eu estou aqui falando para vocês, estou falando para a internet, tem um monte de gente conectada, tem gente conectada via desktop, notebook, tablet. Quer dizer, no passado a gente tinha lá uma solução desktop, tal, mais parruda, pesadona, ficava na mesa de alguém e aquele dado era só daquela pessoa. Ainda ontem a gente conseguiu, e ainda ontem e ainda hoje, né? A gente tem as primeiras iniciativas aí de distribuir esse negócio pela web. Você começa a ver os caras, ah, não, vamos colocar na internet e tal, mas a gente tinha alguns problemas crônicos, assim, ah, pô, vou colocar uma foto aérea, vou colocar um dado mais pesado, o negócio travado, não carregava. E hoje a gente tem um negócio insano, a gente tem a nuvem sendo alimentada e querendo receber essa alimentação. Então eu tenho o dispositivo Moro, eu tenho gente no notebook, desktop, o tempo todo, gerando informação, demandando informação. Então a gente consegue hoje ter uma visão em tempo real do mundo, do globo, né? Aquela coisa do globo, do mundo virtual, né? A gente falou-se muito em virtualização, e essa coisa toda 10 anos atrás, mas hoje a gente realmente consegue chegar numa dimensão virtual de entender como as coisas estão acontecendo quase em tempo real, tá? Desde fontes meteorológicas, sistemas legados aí dentro das organizações, enfim. Toda essa coisa da plataforma móvel. É uma coisa para se pensar. Eu acho que isso é muito mal aproveitado hoje. Em governos e organizações privadas, está sendo muito mal aproveitado. Tá? Bom, e já que a gente está falando aqui de soluções para governos, para municípios especificamente, que é particularmente é o que me interessa, vou contar um pouco para vocês da minha experiência, né? O que eu tenho encontrado quando eu entro numa prefeitura. Eu tenho encontrado essencialmente milhares de bases de dados espalhadas, pessoas nos diferentes níveis de conhecimento de geografia, de geoprocessamento. Tá? Eu tenho encontrado uma coisa horrorosa, que é a personificação da informação. Assim, a informação não é da empresa, da secretaria,
da prefeitura. A informação não, é a informação do Eric, é minha. Para que que você vai usar essa informação? Você sabe se você vai me prejudicar essa informação? Ah, quer dizer, as pessoas têm uma visão assim, é meu, e não é meu. Entendeu? E infelizmente, isso cria uma situação onde você tem milhares de fontes de dados espalhadas. Muita gente podia ser beneficiada para centralização, organização, normalização dessa informação, distribuição dessa informação, e simplesmente você tem processos estúpidos, burros dentro de governos, porque essa informação não é compartilhada. Essa é a dura realidade. E aí a gente, sabe, tem que resolver o problema. E resolver o problema vai desde atender melhor o cidadão, fazer com que os processos internos realmente aconteçam. E eu vejo isso como um agente sensacional na centralização dessas informações, na distribuição dessas informações e na potencialização dessas informações. Quer dizer, algo que estava no meu, que eu não quero dividir com alguém, de repente o cara que está do lado pode me ajudar a atualizar, e ou uma pessoa da Secretaria de Saúde pode tomar uma decisão crítica numa epidemia, etc., com aquela informação. Mas eu não compartilho. Então a gente tem que pensar sempre, quando você entra em negócio, quando você entra em uma empresa, quando você entra em um governo para levar uma solução, não é simplesmente vender software ou vender solução ou resolver problema. Eu acho que a missão de quem trabalha com esse negócio, até pela nobreza, até pela visão sensacional que a ferramenta dá, é resolver problema. Tá? E assim, quando você começa a enxergar essa personificação das bases, essa coisa toda, você começa a ver uma insegurança, um desconforto muito grande das pessoas que trabalham nessas organizações, né? Porque sempre estão sendo julgadas e estão sendo severamente julgadas pelo cidadão. Você pode construir as quilômetros de asfalto, as melhores escolas, os melhores hospitais, pode ser tudo muito bonito, mas o cara entrou lá dentro para ser atendido. Se ele for mal atendido, ele vai voltar falando mal do governo. É assim que funciona. E normalmente, o cidadão, historicamente, o cidadão tem sido visto como um algoz do funcionário público, até do governo, né? O cara que cobra, que critica, que vira uma coisa política. Na realidade, a gente tem que enxergar o cidadão de uma outra forma. O cidadão é um multiplicador da visão do governo. O cidadão leva para o governo a capacidade de enxergar o problema como ele está acontecendo. Tá? Então, assim, quando a gente fala de GOV, o que é GOV 2.0? Não sei se vocês estão familiarizados com a expressão. GOV 2.0 é simplesmente o governo e o cidadão num alto nível de interação. O cidadão entende tudo que o governo está fazendo e o governo entende tudo que o cidadão precisa. Só que esse tipo de interação, ela só veio a essa altura da história por alguns motivos práticos, assim. Primeiro, tecnologia, a facilidade hoje que você tem de tecnologias de comunicação e disseminação de informação. E a segunda, porque as pessoas estão conscientes dos seus direitos e dos seus deveres. Estão cobrando e têm que continuar cobrando. E a geografia, os sistemas de informação geográfica são uma ferramenta interessantíssima nessa interação entre governos e cidadãos, nas duas vias, tá? Aqui a gente tem um exemplo, eu até vou tentar demonstrar, o pessoal está falando que a web está com problema, eu estou conectado e transmitindo do meu celular, a gente vai tentar demonstrar isso funcionando na prática. Mas esse é simplesmente um portal web, onde o cidadão entra no, na página do governo, ele vai cadastrar o problema dele, a demanda, ó, tem um buraco na minha rua. Ele vai selecionar ali na lista o que realmente, qual é o problema dele, e esse negócio vai ser endereçado diretamente à pessoa que cuida disso na Secretaria, por exemplo, de Obras Públicas. Aquele buraco, isso gera uma ordem de serviço para tapar o buraco. O cidadão gera a ordem de serviço para tapar o buraco na porta da casa dele. É disso que a gente está falando quando a gente fala de geografia em GOV 2.0. Nos Estados Unidos a gente tem um exemplo sensacional, lá, o governador de Maryland, lá, que está junto com o Obama, ele simplesmente colocou todas as contas do Estado dentro de um sistema de WebGIS. Tá? Então você entra na escola tal, clica em cima da escola, você tem quanto foi gasto, quantos alunos são beneficiados, quanto gastou com merenda escolar, quanto gastou com não sei o quê, quanto gastou com não sei quantas horas o aluno, qual é a média, você tem um relatório completo, perdão, um relatório completo de tudo o que acontece, tudo que o governo está fazendo. Isso é sensacional. Passa uma percepção muito rica da realidade, valoriza o governo. Mas não é qualquer governo que pode fazer isso. É quem faz a coisa certa.
Quem não leva a coisa a sério não pode fazer esse tipo de coisa, tá? Outra coisa que está muito comum são dispositivos móveis, tá? Isso aqui é uma solução que chama-se City Source, que vai se chamar Repórter Cidadão, mas essencialmente é um aplicativo multiplataforma que você tem instalado no seu Android, no seu iPhone, etc. Tá? E você vê alguma coisa e fotografar aquele negócio. Espera aí, ó, tá errado, aquele lixo no chão, eu fotografo. Na hora que eu fotografo, meu dispositivo tem um GPS. Esse GPS envia para a nuvem, e a nuvem envia um reporte para a municipalidade. Então você coloca lá, por exemplo, grafite, a pichação, a fogo, pichação, sujeira, etc, etc. Você manda, transmite, e esse negócio chega para a municipalidade. Esse negócio é mapeado, produz um dashboard, as pessoas envolvidas já são listadas ali embaixo, etc. Os governantes podem acompanhar a evolução desse negócio, quer dizer, isso é o estado da arte. É nesse nível que a interação entre população e governo tem que chegar. E assim, não é uma coisa nociva, é uma coisa importante, é a multiplicação da capacidade do governo de agir. Mas tem que estar bem preparado para isso. Se não estiver bem preparado, é um tiro no pé, tá? E o papel da geografia nesse negócio para interagir, para visualizar, é sensacional, tá? Bom, tudo isso é bem legal, mas os governos eles precisam considerar seriamente a forma como eles têm sido conduzidos ao longo do tempo, tá? Não dá para você pensar hoje em um governo eficiente sem algumas premissas. Um município, um estado, tem que se comportar como uma empresa de serviços, tem que se comportar como um banco, tem que se comportar como uma operadora de celular. Falha, falha, mas ela sabe tudo sobre você. Ela sabe quando ela precisa, ela vem te oferecer coisas e produtos e etc. Ela conhece o seu hábito de consumo. Ela sabe se você quer, ela sabe o que você precisa. Exatamente dessa forma os governos têm que se comportar. Não dá para ser diferente. Agora, como é que um governo começa a trabalhar, a se comportar e a funcionar de forma adequada? Como é que um governo se transforma numa empresa de serviços? A primeira coisa é olhar todos os processos internos. A coisa mais comum e, perdão a palavra, grotesca que a gente encontra em governos são processos repetidos. Uma sala do lado da outra, cinco pessoas fazendo um processo numa sala, oito pessoas fazendo o mesmo processo na outra. E quer saber o que é mais divertido? Nós estamos falando de processo, mas são processos com etapas, o número de etapas diferentes, para fins idênticos. Então a gente tem uma falta de coesão, de inteligência no desenho de fluxos e processos num governo que é um negócio assustador. E os governos precisam olhar para isso. Eu acho que é medida zero, qualquer governo que assume é bom, vamos rever o processo, mapear o processo e entender se a gente realmente é eficiente. Será que eu preciso de 20 passos para emitir um habite? Ou será que com 8 passos eu emito um habite? Tá. Outra coisa que é fundamental, balança e scorecard. O que é balança e scorecard? Pessoas. Nós estamos falando de gente. As pessoas têm que ser bem remuneradas, elas têm que ter meta, objetivo. Tá? Elas precisam ter uma descrição de cargo muito clara. Tá? Elas precisam ser reconhecidas pelos seus êxitos, precisam ter plano de carreira, mas elas também precisam ser penalizadas pela sua ineficácia, sua ineficiência. Tá? Bom, basta, eu tenho funcionários públicos na plateia, certamente tem funcionários públicos ouvindo. Qualquer pessoa que passa 10 anos sem nenhum tipo de motivação profissional, não adianta você querer cobrar ou exigir nada. 5, 7 anos dentro do poder público, vendo estruturas sendo montadas ou desmontadas, essas pessoas não vão se motivar. Eu não me motivaria. Duvido que qualquer um se motivasse. Alguns heróis até conseguem, mas isso é inumano, é desumano, tá? As pessoas precisam ter planos de carreira, elas precisam ter bons salários, elas precisam receber investimento em qualificação. Senão, o governo nunca vai ser eficiente. Tá? Bom, se você tem processos bem definidos, se você tem pessoas bem remuneradas, você está na hora de você começar a pensar na sua infraestrutura. Né? Então, bom, estamos falando de governo municipal, estadual. Eu tenho meus próprios públicos integrados, eu tenho sistemas bem estabelecidos, eu tenho meus sistemas de gestão, eu tenho ERP, CRM. Esse negócio está funcionando? Está integrado?
Bom, se eu tenho processo, se eu tenho gente motivada, o dado que está lá dentro começa a funcionar. Porque não adianta, você pode ir na Microsoft comprar um Dynamics, você pode ir na SAP comprar uma solução de 5 milhões de reais. Se não tiver gente preparada e motivada para alimentar esse sistema, você acaba de incendiar dinheiro. Tá? Não tem jeito, não funciona. Qual que é a grande sacada de você conseguir realmente fazer com que as coisas se desenvolvam dentro de uma organização pública? Treinar pessoas, fazer com que elas acreditem na ferramenta, na plataforma. E com o GIS não é diferente. Se a gente quer realmente fazer com que as pessoas tomem decisão olhando a geografia, tem que treinar muito. Tem que fazer com que a pessoa assimile aquilo no seu dia a dia. É fato. Tá? Então, se você consegue ter revisão de processos internos, você tem gente motivada, você tem infraestrutura tecnológica, as coisas estão funcionando, o dado lá dentro funciona. Oh, legal, agora eu consigo fazer uma gestão por indicadores. Agora eu vou instalar um BI. Porque realmente o dado que está lá dentro funciona. E aí é muito legal, porque é matador. Não tem pedido de vereador ou nada que seja superior ao poder do número. O cara que tem um mínimo de bom senso, quando ele se depara com um número, ele fala, bom, peraí. Só que, normalmente, o que a gente vê? Quando alguém chega com um número embaixo do braço, o cara fala assim, peraí, sabe o que é? É que esse número não é confiável. É, eu não acredito nesse número, não. É, vamos fazer desse jeito. Porque não tem infraestrutura. Tá? Dessa forma, assim, é fundamental, gente. Os governos têm que passar por todas essas etapas. Tem que pensar como empresa de serviços. Tá? Isso é fato. Não dá para ser diferente, senão não vai ter eficiência, senão vai continuar tudo como está. Naturalmente, quando você consegue ter toda essa visão e pelo menos a iniciativa para começar a provocar esse negócio, você tem muito claro as normas de governança dentro do governo, principalmente governança de dados. Quem são os responsáveis pelos dados? Com que frequência esses dados são atualizados? Que dados? Que tipo de base é mais importante ou que tipo de base é referência para se operar dentro de sistemas de uma prefeitura? Quando você tem essas regras bem estabelecidas, de preferência que essas regras se tornem um decreto, tá? É muito importante essas regras, quem atualiza, por que atualiza, como atualiza, que tipo de informação, esse negócio tem que virar decreto. Porque o decreto garante a continuidade, virar lei garante a continuidade, tá? Quando você tem essa regra bem definida, tem sistemas bem definidos, incorpora a geografia essa visão, você tem assertividade na tomada de decisão. Não tem como errar, a sua decisão vai ser matadora. Eu sei que ali precisa de um hospital. Pá, cava o hospital ali que vai atender 820 pessoas por dia. Não tem erro. Não tem erro. Só que você tem que passar por etapas de amadurecimento. Né? Quando você faz tudo certo, você pode ser transparente. Ser transparente é brincadeira de criança. É simples ser transparente. Tá? De volta ao problema, né? A gente tem aí eu criei alguns passos que eu imagino que sejam, pelo menos dentro da minha experiência, do que eu tenho conversado com as pessoas. Acho que nunca, ninguém detém a total verdade, ou não existe, principalmente quando a gente fala de governo, governo municipal, governo estadual. Não tem uma verdade, não tem um padrão. Às vezes você vai em lugares que estão bem desenvolvidos, outros estão meio arrasados. Eu espero que vocês usem essas informações em algum nível para mescladas as suas experiências para realmente tomar boas decisões, tá? Mas essencialmente a gente tem aí algumas coisas que são críticas, assim, são passos que você tem que tomar antes de você realmente decidir por uma solução ou para uma resolução de problemas, quando a gente fala de visão de tecnologia e visão de, naturalmente, incorporando o GIS dessa tecnologia. Tá? Então, a primeira coisa é assim, não adianta sair comprando qualquer coisa que aparece, tem que entender a necessidade dos clientes internos. O que as pessoas estão realmente precisando? Será que preciso comprar um SAP? Será que eu já não tenho um sistema? Né? É uma coisa a se pensar, tá? O nível técnico das pessoas que vão utilizar. A quantos especialistas eu realmente preciso criar? Será que eu preciso fomentar um número absurdo de especialistas dentro do governo? Ou será que eu posso criar focal points e, de repente, disseminar isso de outra forma? Eu vou até explicar um pouquinho por quê, tá?
Eu tenho uma infraestrutura em TI adequada, que vocês vejam, de certa forma, estou repetindo o que eu falei lá atrás, mas de uma forma um pouco diferente, porque esse é realmente o passo a passo, tá? A gestão, né? Será que tem o processo, as atribuições, as pessoas, os atores da gestão no governo estão bem definidos, as funções estão bem definidas, né? Os fluxos já existentes, pô, assim, uma coisa fundamental, não inventar a roda. Mas será que o meu dado, a minha informação, será que os sistemas que eu tenho, será que estão legais? Uma coisa, um exemplo clássico, assim, normalmente a melhor base dos governos é a base de IPTU. Por quê? Porque você emite milhares de boletos, ela infere, ela impacta diretamente na arrecadação. Quer dizer, será que a minha base de IPTU presta? Se eu pegasse a minha base hoje e já codificasse ela, transformasse cada endereço num ponto no mapa, quantos estariam corretos, quantos estariam errados, incorretos? Será que a gente vai, bom, 80, 90, 100%, será que a informação lá está limpa? Né? Isso é complicado, tá? Governança de dados, né? Claro, quem que vai atualizar? Você vai centralizar tudo em você? Você vai levar essa responsabilidade com você? Ou você vai treinar e fomentar isso coletivamente? Cada secretaria vai atualizar o seu dado? Ou é a secretaria de planejamento? Ou é a de fazenda? Essas coisas precisam estar muito bem definidas. Porque qualquer processo, projeto de GIS, ou de tecnologia, vai morrer na praia. Tá? Se essas perguntas não estiverem previamente respondidas, vai morrer na praia. Okay? Serviços públicos, né? Depois que você faz tudo isso, fala que todas as respostas são positivas, pô, já tem condições de disseminar informações para o município, para a municipalidade, para a população? Será que essas pessoas podem realmente confiar na informação que eu vou publicar lá para consulta pública? Legal, vão. Tá. Quando você cumpriu todos esses passos, ok, agora está na hora de pensar em inovação. Agora está na hora de pensar em mobile. Agora está na hora de pensar em coisas mirabolantes, né? A gente vê algumas coisas engraçadas, assim, né? O cara não tem nem metade do município é estrada de terra, tem três escolas funcionando, e aí o cara contrata uma baita rede de rádios metropolitanos. Né? O cara contrata lá, você começa a ver um monte de totem na cidade, né? Aqueles totens de aço escovado, fala, nossa, que bonito, né? Ou o cara compra um Land Rover para a Defesa Civil, né? Sabe? É preciso ter direcionamento, foco, é preciso saber o que está fazendo. Né? E às vezes, tudo se resume, principalmente no nível técnico, tudo se resume a dar visibilidade ao agente político. Muitas vezes, o agente político não consegue nem compreender, a complexidade e a riqueza desse tipo de informação. A gente dá visibilidade para esse negócio, mostrar que a informação está lá. Mostrar que a informação é importante, não importa o nível da informação. Como é que a gente faz esse negócio? Essencialmente, e eu acredito muito nisso, a gente tem que levar a geografia e as tecnologias GIS para quem não sabe nada de GIS. Tá? E como é que a gente faz isso? Bom, eu tenho uma visão muito simples, assim, se tem os sistemas integrados ou não tem os sistemas integrados, você tem informação, dados. Aliás, você não tem informação, você tem dados. Esses dados têm que ser centralizados e distribuídos. Eu, particularmente, acredito nessa arquitetura. Tá? Essa arquitetura é muito simples. Você centraliza, usa o GIS como um centralizador de informações e distribui através de dois aplicativos web. Dois aplicativos. Pega toda a sua informação, cria dois portais web. A tecnologia hoje permite que esses portais funcionem de forma rápida, sejam modulares, você consegue colocar edição na web, consegue colocar uma série de aplicativos que vão resolver o problema das pessoas. Você não vai usar níveis complexos de análise nesses portais web, mas essencialmente você vai distribuir informação. Você vai dar visibilidade à informação. Isso é o mais importante. Tá? Eu vejo duas frentes principais hoje, que é uma para o público. Tá? As pessoas precisam entender o que está sendo feito pelo governo, e tem um nível de interação, usando a geografia, tá? Eu chamo isso de Global 2.0, mas essencialmente a gente está falando de um localizador de unidade de saúde, de um localizador de escolas, daquela tela que eu mostrei para vocês de solicitação de serviços públicos. Tá? Enfim, é o município mostrando que está ouvindo e mostrando o que está fazendo através da geografia.
E a outra é muito simples, é um aplicativo de gestão territorial interna. É um dashboard, legalmente, é um dashboard geográfico. Eu vou ter área de risco, eu vou ter distribuição da população na superfície, eu vou ter onde estão as minhas unidades de saúde, onde estão as minhas escolas. Eu vou ter uma visão geral desse negócio que vai estar na sala do prefeito, na sala do secretário, na sala do cara que não sabe mexer no mouse. Porque é simples, porque é visual, porque é geográfico. Tá? Então é. E aí esse negócio deriva. Você pode ir a educação sentar lá e falar, escuta, você conhece a distribuição dos seus alunos na superfície? Você conhece o aproveitamento deles? Você já se perguntou se o aproveitamento deles não está associado a um fator climático, ou urbano, ou de saúde, ou de infraestrutura? Você consegue enxergar isso? Todos os casos vão ter demandas por aplicativos específicos. Se você vai transformar esses dois aplicativos em 20, ou 30, ou 10, ou 4, eu não sei. A demanda existe. Existe demanda para enxergar a distribuição espacial de toda a estrutura de educação na superfície. Existe a demanda para enxergar toda a estrutura de saúde na superfície, assistência social, meio ambiente, emissão de licenças ambientais, enfim. Essencialmente, é levar o GIS para quem não é GIS, para quem não sabe nada de GIS, tá? E eu quero mostrar isso na prática para vocês, porque, bom, a gente falou de estrutura, de organização, etc., mas, bom, como é que eu dissemino esse negócio? O que é esse negócio, tá? Então, vamos contar com a boa vontade da internet e vamos tentar mostrar esse negócio, ok? Bom, essa aqui é uma visão inicial. Literalmente, é um WebGIS. Ele tenta ser muito simples, tá? Ele tenta consolidar todas as informações de uma forma prática para que o utilizador final não necessite de treinamento ou não seja um especialista. Tá? O objetivo é disseminar a informação para tomada de decisão. Vou mostrar algumas funcionalidades bem simples assim. Tá? Então tem, por exemplo, aqui você consegue alternar entre imagens, vetores, etc. Tá? Você consegue ter algumas visões estratégicas interessantes. Então, por exemplo, aqui, no caso, um mapa temático. Se você está IBGE, uma comparação de crescimento do domicílio, apenas um exemplo, está entre 2000 e 2007. Então, eu consigo enxergar esse crescimento, consigo interagir nesse negócio aqui, tá? Então, eu consigo realmente enxergar esse crescimento. E não só enxergar esse crescimento, mas a gente consegue ativar camadas e criar. Então, por exemplo, eu vou ativar aqui escolas, ok? Eu consigo ver a distribuição das escolas na superfície e consigo perceber que eu tenho um certo gap aqui de existência de escolas. E não só isso, olhando esse setor especificamente, eu consigo ter sim um dashboard geográfico completo. Você consegue colocar praticamente o que você quiser aqui dentro. Tá? Aqui eu podia colocar número de consultas numa unidade de saúde, eu podia colocar a casa de dengue, eu podia colocar várias abas dentro desses gráficos com tabelas ou com informações, tá? No caso, simplesmente eu estou mostrando o setor por cores em relação aos outros, né? E olhando especificamente aquele setor em relação a ele mesmo. Então, eu sei que ele mais dobrou de 2000 para 2007, tá? E isso é. Eu poderia, não está aqui, mas eu poderia, por exemplo, colocar o número de alunos em cada escola, o aproveitamento deles. Quer dizer, uma coisa puxa outra. Você tem uma visão geográfica da distribuição da população na superfície, você tem a visão geográfica do crescimento de domicílios, você sabe onde estão as escolas, aí você começa a colocar indicadores lá dentro. E na hora que você começa a colocar indicadores lá dentro, a visão simplesmente estoura, multiplica. O negócio, assim, o mundo se abre. Tá? E não estou falando isso porque eu sou entusiasmado com isso, que eu acredito nisso. Mas é fato. Você quebra o cara, tá? Então, uma outra coisa legal que eu quero mostrar aqui, que é bem simples, e vocês podem até acompanhar, talvez até em tempo real aqui, é a visão da capacidade que você tem, por exemplo, de editar. Tá? Eu consigo literalmente criar, usar o que a gente chama de geocolocação. Não vou entrar nos detalhes de todas as funcionalidades, porque o tempo é curto. Mas eu consigo, por exemplo, editar dentro dessa ferramenta. Isso é muito legal, porque você leva, de repente, para um cara que nunca conseguia editar nada dentro de uma dimensão GIS, uma visão simples de realmente compartilhar a informação. Então, por exemplo,
Eu criei um polígono e um ponto para cada secretaria. Vamos pegar, por exemplo, serviços públicos. Eu sei que essa região aqui está com um determinado problema tal, e a gente vai ter que mexer no pavimento dessa região toda. Eu vou selecionar essa região. Eu cliquei nessa região. O Geodatabase imediatamente me responde com a tabela de atributo e eu consigo simplesmente lançar essa informação em tempo real. Eu estou literalmente editando o GIS, tá? E a partir do momento que eu dou um OK aqui, qualquer um que entrar nessa ferramenta, se vocês entrarem agora do dispositivo móvel ou do notebook, esse polígono vai estar aparecendo para vocês. Então isso é muito interessante numa situação de risco, numa situação, em situações cotidianas, você consegue demarcar áreas, compartilhar áreas, e aí você é que decide qual é o nível de edição ou de acesso que você quer dar. Todo mundo enxerga, alguns editam. O fato é, esse negócio é imediatamente compartilhado. E se eu lançar o dado aqui, e esse dado estiver associado a um gráfico, o indicador também é atualizado. Porque está tudo dentro do Geodatabase, tudo está dentro da tabela de atributos. Tá? Então é muito simples. Tá? Até a arquitetura desse negócio não é complexa. Você pode ter integração por leitura com um sistema de gestão, você pode ter integração de leitura e escrita, você pode ter integração nenhuma, porque o alimento vai direto via a fonte vai direto via Geodatabase. Tá? Bom, é só para dar uma visão geral mesmo, tentáculo. Mas assim, e aqui, por exemplo, eu quero mostrar uma coisa que é muito legal, que ainda está numa fase até um pouco prematura para ser mostrado, mas eu fiz questão de mostrar para vocês hoje, que é um portal de interação com o cidadão, de GOV 2.0. Então, o cidadão pode, por exemplo, selecionar aqui através de. Pô, a gente está dando super sorte com a internet, que bom. Ele pode literalmente achar onde ele mora, tá? Eu moro na rua tal aqui, esses ícones ainda vão evoluir, vão ficar muito mais amigáveis. E eu estou com um problema, tá? Estou com um buraco na minha rua, eu já liguei na ouvidoria, já falei com a prefeitura várias vezes, aparecem pessoas na rua, ninguém está dando em bola para mim, tá? Então eu vou simplesmente entrar nesse portal e vou reclamar. Você vai digitar, vai colocar o seu e-mail, etc. Muito parecido com aquilo que vocês viram lá no source, com a própria tela que eu já adiantei. Eu vou clicar aqui. Meu endereço é capturado imediatamente e o problema listado, buraco na rua. Mando comentário e envio. Esse negócio vai cair na caixa postal do responsável com cópia para o superior e vai gerar um dashboard para o gestor. O dashboard que o gestor vai enxergar é outro aplicativo que vocês viram. Então ele vai ter uma camada de problemas urbanos e ele vai enxergar a distribuição dos problemas urbanos naquele momento reportados pelo cidadão. Tá? Um outro ponto, só para concluir, que é bem legal, é o localizador de facilidades. Tá? A gente tem aí, aqui no DataShow não está tão legal quanto está na minha tela, mas tudo bem. A gente tem a mesma situação. Eu vou aqui, acho a minha rua, posso digitar o um endereço ou marcar um ponto no mapa. E imediatamente o sistema vai me retornar todas as escolas e unidades de saúde disponíveis naquela região. E assim, poderiam ser as escolas, poderiam ser as unidades de saúde, mas poderia ser a rota do lixo. Quando o lixeiro vai passar, poderia ser bibliotecas, programa de saúde da família, obras públicas a serem feitas, trânsito bloqueado, praticamente o que você quiser. E não só isso, o cidadão vai chegar, clicar e vai ter um roteamento do ponto que ele marcou até o ponto que ele quer chegar. Então, literalmente, eu estou. Ah, como é que eu chego no lugar? Ah, você vai lá na escola. Professora Antônia Antunes Aroca, beleza. Tá, você vai entrar aqui, está em inglês, né, como vocês podem perceber. Vai dar 250 metros, virar para a direita, segunda esquerda, e vai ter um botãozinho de reporte aqui. Isso, gente, isso aqui é beta, tá? Estou mostrando para vocês aqui em primeira mão, até porque eu quero entender o que vocês pensam de tudo isso. O cidadão vai poder imprimir essa rota, ele vai poder acionar essa unidade de saúde ou essa escola, mandar um e-mail, telefonar, vai poder compartilhar no Facebook ou no Twitter. Você vai compartilhar uma unidade de saúde, mas uma biblioteca, um ponto turístico, certamente você vai compartilhar. Então, é assim, o nível de interatividade, de capacidade que a geografia tem de despertar o interesse das pessoas para a coisa pública é muito forte. A gente tem que aproveitar isso, e isso é sim
para o técnico, para o cara que quer ver a coisa acontecer, isso é, sim, um grande instrumento de visibilidade. É um instrumento de disseminação do que o governo faz, das obras públicas. Enfim, isso é o que eu enxergo. Vocês podem enxergar 20 ou 30 coisas mais interessantes do que eu, tá, gente? Essencialmente, essa era a mensagem que eu queria trazer para vocês. Estou à disposição, vocês podem entrar em contato comigo, mandar e-mail. E acredito que agora a gente tem um tempo para dúvidas, né, Sérgio? Ok? Então é isso. Muito obrigado. Bom, obrigado a todos. Terminou a palestra do Eric Sobreiro lá no Auditório 2 da Universidade Positivo. Como agora está acontecendo a sessão de perguntas e respostas lá, não tem como a gente acompanhar essa sessão de perguntas e não tem como o Eric responder as perguntas de vocês. Então, eu vi pelo chat que tem muita pergunta que vocês fizeram. A gente vai mandar o relatório para o Eric e para o Sérgio Pena, da cenografia também, assim como foi mandado o relatório de ontem. E aí vocês vão poder, eles vão poder responder a vocês por e-mail. Então, eu acho que a gente teve mais participantes hoje do que ontem. Ontem a gente teve exatos 364. Hoje a gente deve, no total, chegar uns 400 que em algum momento entraram. Agradecer ao Eric Sobreiro também, ele não está me ouvindo, mas depois eu vou falar com ele. E esse apoio, essa parceria da cenografia e também da coordenação de engenharia civil da Universidade Positivo, que a gente apoiou esse evento e a gente pode transmitir uma palestra via webinar. Se alguém é de alguma instituição de ensino ou então que promove algum evento e tem interesse em fazer algo semelhante, a gente pode transmitir, é só entrar em contato com a gente pelo meu e-mail, eduardo@mundogeo.com, e aí a gente marca algum horário para poder transmitir as palestras. Só alguns lembretes: os materiais, tanto da palestra de ontem como a de hoje, vão estar disponíveis, ainda não estão, mas vão estar disponíveis naquela página que a gente tem no hot site de webinars, mundogeo.com/webinar. As respostas, então, vão ser respondidas por e-mail e os certificados dessa sessão e da de ontem também vão ser enviados no início da próxima semana. E se alguém não recebeu algum certificado de evento anterior, é só mandar os dados para o guilherme@mundogeo.com, que ele providencia os certificados. Lembrando também que o próximo webinar vai ser na terça-feira de manhã, às 11 da manhã. É uma parceria nossa com o LabGIS, da LabGIS Extensão, da UERJ, sobre atualização profissional, formação na área de geotecnologia. E lembrando também, todo mundo já deve estar recebendo muito material sobre isso, mas tem o dia 14 a 16 de junho, nós temos em São Paulo o Mundial Connect, que é um evento presencial, vão ter 7 seminários e 2 minicursos, além de workshops e uma feira com 30 expositores. Então, vocês vão poder encontrar lá novidades e lançamentos do setor de geo. Bom, é isso. Obrigado a todos que estiveram online com a gente e até o próximo webinar. E nos vemos também no Mundial Connect.